Vem, amigos do esporte, terceiro campeonato paulista feminino da Linaf Sul América Apresentação. Estou aqui novamente no estádio municipal de Itariri, onde você vai acompanhar de casa aí os melhores momentos entre Prefeitura Municipal de Itariri e a ONG RM lá de Juquiá, da cidade de Juquiá. Então, nós estamos aqui novamente nessa bela cidade de Itariri. Particularmente eu gosto bastante. Eu sei que o pessoal da Linaf também gosta bastante. A gente sabe o quanto Itariri representa para a Linaf. E nós estamos aqui para acompanhar esse jogão de bola dessas garotas que mostram muito talento. E mais uma vez, hoje na quinta rodada, vão mostrar o seu talento aí. E a bola daqui a pouquinho vai estar rolando. E você vai acompanhar tudo aí na telinha do Airshow Esporte. E também vai acompanhar pelo site da Linaf. Mas mais nada aqui, deixa eu dar os agradecimentos gerais aqui à Prefeitura Municipal de Itariri, né, pelo espaço cedido, que foi maravilhoso. Agradecer também todo o apoio da Prefeitura Municipal de Juquiá também, trazendo esse pessoal da ONG RM aqui para participar também da Linaf. E aí também agradecer a Dona Marta Fujita, lá da Herbalife, que está nos dando um maior apoio, né, e maior incentivo também para o futebol feminino. Então vamos lá. A Itariri, hoje, na classificação geral, ocupa o terceiro lugar, tem 5 pontos o time de Itariri, tem 1 vitória, 2 empates e 1 derrota. Já a ONG RM, lá da cidade de Juquiá, tem 4 pontos, ocupa a 4ª colocação, 1 vitória, 1 empate e 2 derrotas. O pessoal de Itariri vem de um empate em 2x2 no último final de semana contra Itanhaém. E o pessoal de Juquiá vem de derrota na partida que você acompanhou também. O pessoal de Juquiá perdeu para Miracatu lá na cidade de Juquiá. E você vai acompanhar hoje aqui através, né, da TV Litoral e da Linaf essa partida aqui, que é uma partidaça aqui que serve para a classificação, porque estamos chegando na reta final da primeira fase da Linaf. E você sabe que Linaf, a segunda fase é o mata-mata, então não tem choradeira. Então você vai acompanhar daqui a pouquinho os melhores momentos de Prefeitura Municipal de Itariri e ONG RM lá da cidade de Juquiá. Tá certo? Futebol legal só aqui na TV Litoral. Tá aí tudo pronto para começar o jogo aqui entre Prefeitura Municipal de Itariri e ONG RM da cidade de Juquiá. E aí eu vou passar pra você, tá esperando aí? Já vou passar a escalação das duas equipes, acompanhe. O time da casa, o time do professor Coloral, vai a campo com Marilda, 1, 3, Kathleen, 4, Keila, 5, Franciele, 6, Aline, 7, Fernanda e 8, Stephanie. No meio campo, a 14, a Tayane e a 19, Denise. E na frente, para completar o ataque, tem a 10, a Caroline e a 11, a Letícia. Já o time visitante, a ONG RM do professor Tico, vai a campo com 12, Bruna, 2, Stephanie, 3, Karina e 4, Ana Lúcia. 5, Kevlin, 6, Jariene e 7, Érica. No meio, 8, Luciana e 9, Dayana. E no ataque total, 10, Sandra e a 11, Kátia.
Bom, tá aí, final de jogo, você acompanhou aí 1-1 entre essa partidaça entre Juquiá e Itariri. E eu tô com a Letícia aqui. Letícia, você foi o destaque do jogo. O que que sentiu aí? É, a cidade sentiu um pouquinho acuada, não conseguiu chegar finalmente mesmo, né, Letícia? Verdade, nós tá jogando em casa com o objetivo de ganhar, mas não deu, infelizmente. Nós deu o nosso melhor, mas é isso aí, vamos partir pro próximo jogo. Pensamento de vitória e vamos conquistar aí. Tem que ganhar de qualquer jeito, né? Com certeza, nós vamos ganhar. Fé que nós ganha. É isso aí, mais uma vez aqui, a gente quer agradecer a dona Marta Fujita, né? Da Herbalife aqui, que tá mais uma vez aqui, ó. Vai dar um close aqui, o kitzinho da Herbalife aqui. Eu vou preencher hoje a Letícia como destaque do jogo. E você foi merecido, porque correu muito, só não fez o gol, só não foi premiada com um gol, mas está sendo premiada hoje com esse brinde da Herbalife para você. Tá vendo, para os próximos jogos. Obrigado. É isso aí. Futebol feminino aqui na TV Litoral, você acompanha direto aqui de Itariri, 1-1 entre Itariri e Juquiá. Tá aí, você acompanhou os melhores momentos desse jogo de bola aqui direto do Estádio Municipal de Itariri, aonde o time da casa Itariri empatou em 1-1 com a ONG RM da cidade de Juquiá. E você acompanhou também aí esses momentos maravilhosos do terceiro Campeonato Paulista Feminino aqui direto da cidade de Itariri. E aí, você que está em casa, pode sair do sofá? Não. Fica ligadinho que no nosso segundo bloco você vai acompanhar os melhores momentos também da Copa Integração Vale do Ribeira. Então, o compromisso do futebol, você sabe que é aqui no programa Show Esporte e através do site da Linaf. Não saia daí!